começou para mim com uma experiência triste, que foi a experiência de ouvir uma pessoa conversando comigo de madrugada, no dia 31, no dia 1º, dizendo: pastor, ore por mim, coloque a mão sobre mim aqui, mesmo que seja por telefone, porque eu estou a ponto de tirar a minha própria vida. E depois de 73, aquela celebração tão bonita, você chega em casa e você está conversando, os telefones, você começa a tocar e até que você começa a vir, você não espera, às vezes, esse tipo de comportamento. Porque nós estamos celebrando um novo ano, algo novo vai começar nas nossas vidas. E aquela pessoa, ela está tentando terminar a vida, estava tentando terminar a vida com o final. Queridos, nessa noite eu quero falar uma coisa para você. Eu sei que muitos de nós, muitas vezes, ficamos preocupados com aquilo que acontece. E existe uma palavra que diz, existe um grande historiador que diz que o problema do problema é que sempre quando acaba um, começa outro. Então esse é o maior problema do problema. Quando termina um, começa outro. Todos nós vamos ter problemas. E a palavra de Deus diz que no mundo nós teremos aflições, mas nós temos que ter bom ânimo, porque o Senhor nos dá a força para vencer os problemas. Assim. E o pastor falou isso para dizer para você o seguinte: embora você ache nessa noite que o seu problema é o maior de todos, tem problema maior do que o seu. E quero falar uma coisa para você: tem solução maior para o seu problema, e o nome dessa solução é Jesus de Nazaré. Amém. E como Jesus falou no começo desse culto, no período de oração, no período de louvor e adoração, que neste ano nós precisamos fazer renovo, fazer novas decisões com o Senhor. O Senhor está pronto a olhar para você, desde que você olhe para Ele nessa noite. E esse texto de Joel é tremendo, por isso. Como eu disse, Joel é conhecido como um dos profetas menores, e esse livro foi escrito mais ou menos 2.500 anos antes de onde nós estamos agora. Mais ou menos 500 a 600 anos antes de Jesus Cristo, esse livro foi escrito. Mas eu quero dizer para os irmãos, não existe uma mensagem tão atual quanto esse livro para os nossos dias de hoje. É um livro atual, é um livro que nós podemos usar hoje. Joel contém uma mensagem que aflige o nosso tempo de hoje. É como se nós abríssemos a Bíblia e estivéssemos mesmo no tempo de hoje. Joel deixa claro que o pecado atrai o inevitável juízo de Deus, enquanto que o arrependimento proporciona bênçãos materiais e espirituais, bênçãos temporárias e bênçãos eternas. É isso que ele diz nesse livro. Isso que ele quer dizer para você nessa noite. O Velho Testamento, queridos, nós temos menções de vários nomes de Joel. Existem pelo menos 12 entre Samuel e o livro de Neemias e Samuel, entre pelo menos 12. Mas esse Joel, ele é identificado como Joel, no capítulo 1, versículo 1, como filho de Petuel. E esse mesmo Joel, no capítulo 1, versículo 1, ele também aparece em Atos dos Apóstolos, no capítulo 2, versículo 16, quando nós temos ali o grande, não é isso? O grande discurso de Pedro, e mais de 3 mil pessoas aceitam Jesus naquele dia. Ele também é mencionado. Esse é o Joel que nós estamos falando nessa noite. Na cultura hebraica, as pessoas costumavam dar um nome por um sentido importante. Hoje, quando a gente vai dar um nome, a gente pensa assim: que nome que combina com o último nome, né? O meu último nome é Silva, como é que seria o primeiro nome? Ou que nome que é bonitinho para escrever? E brasileiro tem aquela coisa de botar Y, E, 2, L, P, H, chamar o I de Y. É diferente o brasileiro para colocar o nome. Mas na cultura hebraica, o nome era dado para expressar alguma gratidão ao Senhor. Na cultura hebraica era dado, era escolhido para que os filhos significassem alguma coisa espiritual. E o nome de Joel que foi dado, ele significa: Joel, o Senhor é Deus. Joel, o Senhor é Deus. E é tremendo porque nesse nome, Joel, o Senhor é Deus, nós temos duas grandes partes da nossa profissão de fé como cristãos. O Senhor é Deus. Primeira parte aí é a singularidade do nome de Deus. O Senhor é Deus, não existe outro Deus, Mauro. Nós não somos politeístas, nós temos um Deus. Ele é um Deus. Singularidade, eu sirvo a um Deus. E a segunda fase interessante para mim nesse nome é não só que ele é singular, que ele é um Deus, mas ele é o único Deus. O Senhor é Deus. Ele é soberano. Ele é o Criador do Universo. Ele é o Senhor. Ele é o que governa. Então, querido, nessa noite eu quero falar uma coisa com você. Tem um canto que a gente cantava muito tempo atrás: solta o cabo da mão e deixa que Jesus vai comandar o seu barco. É Ele que é o governador. É Ele que é o diretor.
É Ele que está à frente. É Ele que vai fazer com você aquilo que pode fazer. Os teólogos costumam dizer que esse livro de Joel, ele na verdade, ele é um livro que pode ser chamado de alegórico, ele é um livro que pode ser chamado de literalmente, né, aquilo que aconteceu, e também alguns dizem que esse livro é um livro até como que apocalíptico, porque ele trata das coisas que vão acontecer nos últimos tempos. Ele é um livro literal, ele é um livro que fala do que está acontecendo, e principalmente esse livro se divide em duas partes. A primeira parte que nós não lemos ainda nessa noite, que eu comecei no capítulo 2, ele fala sobre a ira de Yahvé, a ira do Senhor. E quando o Senhor se ira, ele executa a maldição do pacto. Então a primeira parte é sobre a ira do Senhor. Mas a segunda parte, que é a parte que nós lemos nessa noite, a segunda parte, ela mostra o amor de Yahvé, o amor do Senhor nosso Deus, o amor de Deus que é tão grande por nós, que pelo seu amor, Ele nos procura, Ele nos defende, e Ele faz o povo novamente prosperar. Então eu quero falar uma coisa para você nessa noite, não importa a bagunça que você criou na sua vida, não importa a bagunça que criaram na sua vida por você, nessa noite o Senhor te procura e Ele deseja mudar o seu futuro e mudar o relacionamento com você e mudar o seu relacionamento com os outros. Isso, este é o Deus que nós temos. É importante entender que o profeta, ele dá ênfase de que quando nós nos afastamos do Senhor, nós atraímos para nós o juízo divino. Queridos, eu sempre digo que cuidado à medida que você julga, porque da maneira que você julga, você também será julgado. Aquilo que você pensa, que você fala, que não tem consequência, as pessoas vão fazer a mesma coisa com você, senão a palavra de Deus é mentirosa. Porque o Senhor diz que aquilo que nós plantarmos, é isso também, nós vamos o quê? Colher. Então esse texto diz para a gente, a primeira parte de Joel, que esse pecado atrai o juízo de Deus sobre as nossas vidas. Quando nós desobedecemos, nós quebramos a aliança com o Senhor. E aí, consequentemente, Deus vem e nos disciplina. Mas a notícia boa dessa noite é que quando nós nos arrependemos sinceramente, o Senhor suspende a disciplina e Ele traz restauração, Ele traz bênção ao seu povo. Então, qual o segredo de receber as bênçãos do Senhor? Interromper o processo de erro, o processo de estar longe do Senhor e arrepender-se. Porque quando nós nos arrependemos, o Senhor vem e Ele gosta do arrependimento. Porque o coração contrito, o Senhor não vai resistir. O Senhor quer, nessa noite, dizer isso para você. E nesse capítulo 2, nós vemos ali, interessantemente, algumas coisas que o Senhor está falando para a igreja de hoje. Por exemplo, quando você se arrepende, no versículo 19, no versículo 24, nós vimos que ao invés de fome, passa a haver fartura. No versículo 20, nós podemos ver que ao invés de pressão do inimigo, há libertação. No versículo 21, ao invés de tristeza e de choro, há alegria. No versículo 23, ao invés de secas e chuvas, há abundância. No versículo 25, ao invés de prejuízo, há restauração. E no versículo 26, nós vemos que ao invés da vergonha, há louvor. E no versículo 26, 27, nós vemos que ao invés de lamentação e solidão, há plena consciência da presença de Deus em nossos vidas. É isso que Joel explica e quer explicar para a gente nessa noite. Esse texto mostra que quando nós nos voltamos para Deus, Ele se volta para nós. E que quando Ele levanta o seu favor sobre nós, não há ninguém que possa resistir o que Deus faz. Os inimigos do Senhor são destruídos. Os seus inimigos são destruídos quando o Senhor olha para você. A Bíblia diz que nós não devemos dormir, né, isso, sem pedirmos perdão uns aos outros. Né, assim, às vezes, e o marido, às vezes, em casa, aquelas camas grandes, né, o marido olha para um lado e vira para um outro. Tantas vezes que eu estou dando aconselhamento de casal aqui com a Érica, com outros, e diz: ah, não vou pedir perdão, não. É aquela cama que é, quando é a cama king size, é pior ainda, né? E aquela cama king size fica num cantinho, outro fica no outro, parece que tem um quilômetro entre um e outro. E eles ficam zangados, olhando um para o outro, e ficam ali, né, casaram, podiam disputar, podiam estar fazendo tanta coisa gostosa naquela hora, mas estavam olhando para um lado, outro olhando para o outro. Mas eu vou falar com você, né? Você que é casado, quando a esposa chega para você, né, que sempre é elas que erram, né, assim, e ela fala: me desculpa, meu amor, né? Não é a coisa mais gostosa quando você olha para ela? É o contrário, né? Sempre os homens que estão errando, né? Nunca vi uma cambada de homem para pisar tanto na bola como nós, né?
Mas não é assim, mulheres? Quando o homem chega e fala, me desculpa, aí você se volta para ele, aí é alegria geral. Alegria geral. Queridos, o Senhor é da mesma maneira com você. Quando você olha para o Senhor e diz, eu me arrependo de onde eu estou, Ele olha para você e Ele abre sobre e para com você as janelas do céu e as bênçãos dEle vêm para com você de maneira sobrenatural. E nessa noite eu gostaria de falar de três aspectos, então, dessa restauração desse Deus que nós servimos. Em primeiro lugar, esse Deus que nós servimos, Ele quer restaurar as bênçãos perdidas. Pastor, como assim? Mas eu perdi, passou. Não tem aquela expressão que diz, né? A água que passa para a ponte já passou, não tem mais jeito? O Senhor, Ele pode restaurar as bênçãos perdidas. Ele pode restaurar bênçãos materiais. Ele dá a restauração de bênçãos materiais. No versículo 19 diz que, eis que vos envio o cereal e o vinho e o óleo, e deles sereis fartos. Deles sereis fartos. Sabe o que é farto? É comer e sobrar. É guardar. Pastor André, quando esteve aqui em novembro do ano passado, e ele normalmente, né, o dano de outro dia, usou essa expressão também, ele disse, você quer ver uma pessoa, como é que ela é, e se ela tem alguma coisa, se ela tem abundância ou não, vai na casa dela, entra na garagem, conta quantos pares de sapato ela tem. Queridos, vou falar com você, eu vou encarar de gente aqui, que eu vou falar, os homens daqui têm mais sapato do que as mulheres, que eu vou na casa aí, que eu vejo, muito sapato, e abundância é ter mais do que você necessita. Você necessita um, você tem dois, você é abundante. Você necessita um carro, você tem dois, você tem abundância. E o Senhor, Ele está rindo aí, né, Vanessa? Porque ela, Vanessa, é vitoriosa, né? Mais do que eu, não tem não, né? Mas é isso que acontece. O Senhor nos dá em abundância, Ele restaura. Ele nos dá também os bens materiais. A pobreza e a fome, eles assolavam os homens e os animais daquele tempo. Eles estavam sob um ataque de gafanhotos. A seca era severa. O juízo de Deus tinha vindo sobre eles, tinha caído sobre eles. Mas agora, quando eles se voltam para o Senhor, as chuvas são derramadas, a terra volta a florescer, a frutificar, e o celeiro se enche de cereal, de vinho e de óleo. Deus deu novamente a prosperidade. A prosperidade não é apenas fruto do trabalho, mas também, e acima de tudo, é bênção divina. É de Deus que procede toda a dádiva. Quer ser próspero? Volte para o Senhor. Ah, pastor, mas eu trabalho, trabalho, trabalho. Volte-se para o Senhor. Volte-se para o Senhor. O texto diz que nós temos que nos arrepender. Pastor, me arrepender de quê? Não sei. Sonda o seu coração. Sonda a sua alma. Sonda o seu entendimento. E vai para o Senhor e diz, Senhor, o que eu preciso para que o Senhor possa me dar celeiros de vinho, de cereal, que possa ser parto com óleo, o que eu preciso fazer? As bênçãos materiais são restauradas, mas também a vergonha e o inimigo nacional são eliminados. Deus restaura bênçãos perdidas, materiais e também sentimentais. Deus destrói os nossos inimigos, Ele lança os bandos de gafanhotos para se afogarem no mar. Em Isaías, no capítulo 37, verso 36 até o verso 38, nós lemos ali que os assírios tinham cercado Jerusalém, e eles queriam atacar Jerusalém, eles queriam destruir aquela cidade, e eles estavam ali prontos para atacar, mas o Senhor olhou para Jerusalém, que estava arrependida, e se arrependeu, e naquela noite, 185 mil assírios morreram, não conseguiram entrar em Jerusalém, e o rei Senaquerib voltou envergonhado para a sua terra. Queridos, quando o Senhor está com você, o inimigo é grande, mas Deus continua com você, e o inimigo cairá, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que você ande, mas é necessário arrependimento. Isso é o que o texto diz. O caminho da restauração é o caminho do arrependimento. Você quer restauração diante do Senhor? Você quer que Deus possa restaurar grandes coisas na sua vida? Arrependa-se e volte para o Senhor. As bênçãos são restauradas por meio da oração. A base dessa restauração é a compaixão de Deus para conosco. Quer fazer uma coisa com o Senhor? Chegue diante do Senhor, ajoelhe diante do Senhor nesse ano que começa e diga, Senhor, eu não sei
por que eu estou aqui e que eu cheguei aqui. Mas eu quero que o Senhor me ensine a ter um novo coração. Eu quero ter um